Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque vamos indo bem, graças a Deus. Que muitos aqui do meu canal e da minha página dos Facebooks sabem que sou a Soriana, da Ilha de São Miguel, freguesia de Vila Franca do Campo. Embora muitos aqui no canal comentam e digam que eu falo francês, eu não falo francês, eu falo é com o sotaque carregado que eu tenho da minha freguesia de Vila Franca do Campo, com muito orgulho. Portanto, eu não falo francês, eu sou soriana e tenho um grande orgulho de ser a soriana e falar com o sotaque que eu me criei, que eu cresci, foi o sotaque carregado de Vila Franca do Campo. Hoje eu decidi fazer queijadas da vila. Há 4 anos já fiz essas queijadas, mas foi com requeijão que eu fiz em casa, com leite, vinagre, eu fervi e fiz o requeijão. Dá muito mais trabalho. Mas já tenho feito muita vez com o requeijão que se vende aqui no estrangeiro, chama-se ricotta cheese. E é o que eu vou fazer hoje. A receita é um pouco diferente daquela que eu fiz há 4 anos. Essas queijadas já sabem que ninguém tem as queijadas originais, isso é queijadas que passa de geração para geração. Mas como eu sou um pouco curioso, eu gosto sempre de experimentar tudo. E há 4 anos eu fiz requeijão feito em casa, ficaram muito boas. E tive muitos seguidores que fizeram e amigas do meu Facebook também gostaram muito. Elas são muito boas. Então, o que eu vou mostrar hoje são as queijadas da nossa vila. Não são originais, como eu já disse, mas são muito boas. Para quem quiser fazer, é um que eu vou mostrar como se faz queijadas da vila. Ok? Beijinhos. Antes que me esqueça, eu não sou paga para fazer propaganda, mas pronto, nunca vão pagar porque o meu canal é pequenino. Portanto, eu estou mostrando porque eu sei que perguntem sempre o que é ricotta cheese e aqui está, para ver com o que é que se faz. Isso é requeijão. Mas aqui no estrangeiro chama-se ricotta cheese, ok? Beijinhos. Para fazer estas queijadas, tenho aqui 650 gramas de requeijão, 650 gramas de açúcar. Em copos são 3 copos e 1 quarto de açúcar. O requeijão são 3 copos. 3 colheres de manteiga de vaca derretida, 2 colheres de sopa de farinha de trigo sem fermento. Tenho aqui 14 ovos. Eu vou usar 12 gemas e 2 ovos inteiros. Aqui tem manteiga de vaca para untar as farminhas, que eu já untei com a manteiga. Aqui tem farinha para polvilhar e água também para passar as farminhas. Quem não tiver a garrafinha, pode pôr uma panazinha com água e depois então mergulha as farminhas na água. Eu vou mostrar como é que eu faço. O requeijão nas queijadas que eu fiz há 4 anos, as queijadas da vila, como eu já disse no princípio. Eu fiz o requeijão em casa com leite, vinagre e fervi para fazer o requeijão. Dá muito mais trabalho. Eu já disse isso no princípio, mas eu torno a dizer porque sei que às vezes podem passar o princípio e não ouvem. Dessa vez eu vou fazer é com o requeijão que eu comprei no supermercado. Em inglês é ricotta cheese. É muito mais fácil de fazer as queijadas com este requeijão, que em inglês chama-se ricotta cheese, de que fazer o processo do requeijão em casa, como eu fiz há 4 anos. Ok? Vou pôr no frigorífico. O que eu fiz às farminhas foi com pincel, pus manteiga e unta a farminha. Eu tenho 24 farminhas untadas. Depois, se eu preciso mais alguma, depois
Muitas. Pronto, eu já lhes untei todas. Agora o que eu faço? Eu polvilho as farminhas com farinha. Vou passar um pouco de água, a modo de não ficar água no fundo da forma. Como eu já disse, se não tiverem a garrafinha, é só passar numa panazinha com água, água fria. Ok? Depois de passarem água, passa-se mais uma vez com farinha. Mais uma vez com água. Com farinha. Água e farinha. Isto faz só 3 vezes de farinha e 3 vezes de água. É o que faz ficar depois de roda da queijada uma casquinha, uma côdea. Ok? Quanto mais vezes passarem por água e por farinha, melhor ainda. Fica mais a codinha mais grossinha. Eu vou fazer agora todas e depois eu mostro. Agora aqui a panela, eu vou juntar a manteiga derretida. Três colheres de sopa. Vou juntar o açúcar. 650 gramas, equivalente a 3 copos e 1 quarto. E 650 gramas de requeijão, equivalente a 3 quartos, a 3 copos. Bocadinho menos bocadinho, não interessa. Vai-se mexer antes de ir ao lume. Mistura-se tudo muito bem. Vou juntar também as 2 colheres de sopa de farinha de trigo, sem fermento. Agora vou levar ao lume. Pronto, a gente leva agora ao lume, mexendo sempre, até começar a borbulhar, até começar a ferver. E depois eu mostro. É preciso muito cuidado para não queimar. Tem que se mexer sempre. Depois eu mostro. O lume convém estar no médio. Isto agora leva aqui um pouco de tempo. Mais ou menos uns 20 a 25 minutos. Pronto, quando começa a ferver, apaga-se o lume e eu vou juntar as gemas. De tudo, desde aniversários, a chás de casamento e até, por que não, uma reunião de família. O Açoriano será a sua casa longe de casa.
com sabores clássicos portugueses que toda a família irá apreciar. O açoriano tem o prato perfeito para todos. Restaurante e bar açoriano. Pode saborear as ilhas a partir daqui. Agora vai-se juntar as gemas. Aos poucos. Já sabem, foi 12 gemas e 2 ovos inteiros. Ao tudo, 14 ovos. Pronto, é para continuar e depois eu mostro. Depois das gemas misturadas, torna-se a acender o lume e deixa-se ferver. Até ferver. Quando começar a ferver, tira-se do lume. Fazer mostro. Já está fervente. Agora vou apagar o lume e vou deixar arrefecer mais ou menos durante uma hora para pôr nas ferminhas. Ok? Pronto. Agora deixa-se arrefecer. Para arrefecer mais depressa, eu pus a panela dentro de uma pana com água e gelo. A consistência é esta, depois de frio. Agora vou pôr aqui num copo para encher as ferminhas. Pronto, agora é só encher as ferminhas. Esta está acima. Pronto, vou continuar e depois eu mostro. Pronto. Já pus nas ferminhas. Agora vai ao forno. Nos 350, no estrangeiro 180, nos Açores, durante 35 a 40 minutos, mas isso depende dos fornos. Quando virem que elas estão todas lourinhas, estão prontas. Ok? Depois eu mostro. Eu tenho ainda mais 4 aqui para encher, que eu tenho aqui o resto. Esquecem de dizer, com as claras podem fazer suspiros, que eu tenho aqui no meu canal. Eu podem fazer um bolo de claras, também é muito bom. Se quiserem procurar, eu tenho aqui no meu canal os meus suspiros. Aqui estão as nossas queijadas. De 25 queijadas. Depende do tamanho das ferminhas. Porque se as ferminhas forem maiores, vai dar menos. Se forem mais pequeninas, dá mais. Aqui estão as minhas queijadas da vila, feitas à minha maneira. Vocês que façam, que vão gostar. São muito boas. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para receberem as minhas notificações. Se não ativarem o sininho, o YouTube não deixa saber quando eu ponho os meus vídeos para fora. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada.